Olá, estou aqui no Acampamento Batista para compartilhar com vocês a palavra de Deus que está escrito em João 8:36, que diz o seguinte: portanto, se o Filho os libertar, vocês serão livres de fato. Se nós somos livres por Cristo, nós não dependemos de circunstâncias, de locais, de situações para a gente ser feliz. Porque quando Cristo traz a verdadeira felicidade, verdadeiramente nós somos livres. Livres do pecado, livres do jugo, livres de qualquer coisa que nos aprisiona. Portanto, se Cristo nos libertar, verdadeiramente seremos livres. É essa a mensagem que eu tenho para deixar hoje para vocês. Deus abençoe. Parados. É, todo mundo parado. Vamos ver quanto tempo os bobão ficam parados. Teste de quanto mais tempo um bobão consegue ficar parado. Ali faz a apresentação assim de obrigado. Ó, dá uma mão e a gente faz obrigado. Apresentação de obrigado. Vai ser grande. Bota a caixa de cigarro. Sim. É, não, pode tirar da cabeça, porque agora a gente vai bater. Ó, cai a caixa na...